Estamos aqui agora no, na frente do Couto Pereira. Couto Pereira, hoje domingo, 4 de julho de 2021, estamos de luto, né? O presidente Coxa Branca faleceu ontem. É, eu vou mostrar para vocês como que é muito perto um estádio do outro aqui em Curitiba. Aqui, ó, aqui é Nossa Senhora Perpétua Socorro. Eu e a minha excelentíssima estivemos agora na missa ali. E agora nós estamos indo mostrar para vocês. Ó, aqui o Couto Pereira ficou para trás ali, do lado ali, né? E como que é perto o próximo estádio. É muito perto um estádio do outro. Olha lá, vamos ver arte. É, os caras são craque, são talentosos e forte. Aqui é a rua Ubaldino do Amaral. Aí, de um estádio, nós saímos do Couto Pereira, que é do Curitiba, e até o próximo ali, que é o Dorival de Brito, que é do Paraná Clube. De carro aí dá, se der 3 minutos é muito. Olha um avião aí, ó. Opa, fechou. O próximo estádio é o, como eu falei, é o Dorival de Brito, mas eu acho que o estádio melhor deles é o Ayrton Coelho de Queiroz, que fica lá no Boqueirão. Não sei por que eles não usam aquele e usam esse. Aquele lá é muito bonito. Até foi usado algum tempo, mas pararam de usar. Ali é o Visconde de Guarapuava. Aqui nós estamos passando agora por cima do viaduto que passa por cima da Avenida 7 de Setembro. Ali é Moinhos Anaconda, ó. Ali é 7 de Setembro. Já vamos pegar a direita aqui, ó. É uma rua meio nova, isso aqui antigamente, uns 10 anos atrás, acho que já não tinha, se não me engano, esse pedacinho ali, ó. Aqui era a rua sem saída, se não me engano. uns 10, 15 anos atrás que foi aberto. Mas é nova a rua. Aqui nós vamos virar à direita na Rua Engenheiro Rebouças. É, o cara queria limpar o que tá limpo, né? Tá ele e o companheiro dele ali, ó. Companheiro. Olha lá o companheiro dele.
E agora vocês vão. Não deu 3 minutos, não. Deu uns 4 minutos lá, né? Não, 5 minutos. Do Couto Pereira aqui, ó. Mas estamos pertinho, é tudo um pertinho do outro. Aqui é o Ayrton. Aqui é o Dorival de Brito. Olha lá. Estádio do Paraná Clube. E aqui, ó, vamos marcar ali, as... vai dar uns 3 minutinhos, é o a arena do Atlético. Estádio Joaquim Américo. Era, né? Não sei se continua sendo Joaquim Américo. Uma igreja universal do reino de Deus. Aqui era tudo fábrica da Mata e Leão, ó, esses lugares aqui. Essa aqui que nós vamos cruzar ela agora é a Avenida Marechal Floriano Peixoto. Ela vai do centro de Curitiba até a divisa com São José dos Pinhais. Bem comprida. Passa por vários bairros. É, ali nós já conseguimos ver. Olha lá. Já conseguimos ver a arena do Atlético. É aqui em Curitiba, alguns coxa branca, né? Falam que é a Arena Condor. É muito parecido com o mercado Condor. Ah, mas brincadeira. É a Arena do Atlético mesmo. Olha aí, ó. Encontro de opaleiro de um lado e cheveteiro do outro, pelo que eu tô vendo. E ali passou um carrão antigo, se eu não me engano, onde aquele carro antigo passou ali é Morgan. É um carro feito lá na Inglaterra, se eu não me engano, é artesanal. É bonito. É, vai dar 3 minutinhos do estádio do Paraná até o estádio do Atlético. Aí, ó, encontro dos opaleiros. É, tem dois opala ali. Ah, Paraty, ó. Paraty, Voyage, Gol. Encontro carro velho. Aqui, ó, minha Praça Afonso Botelho. Aqui, ó. Melhor eu fechar o vidro, porque se alguém me conhece aqui, que eu não sou atleticano, é perigoso apanhar, né? Aí mais carro, velho. É muito grande, né? É o único estádio coberto do Brasil.
e acabou o vídeo. É, deu 3 minutinhos. Então do Couto Pereira até aqui com 8 minutos no segundo vídeo.